Ela não quer um escombro. Antes eu acho que para a vinalha. Muitas vezes eu já devia ser. Está vivo esse troco. Bravo. Cosma é que a guerra? Sempre é que eu tenho que fazer. Cosma é que a guerra? Cosma é que a guerra? Cosma é Baik aja baik tu kan, baik kan sama tu. Baik kau ya, apa susah nak orang jantan? Baik kau ya, apa dia?